بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: إمام عادل، وشاب نشا في عبادة الله عز وجل، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. متفق عليه. Presentes irmãos, nesta lição de hoje iremos mais uma vez explanar um dito do profeta sallallahu alaihi wasallam. O tema que iremos abordar hoje tem a ver com o cenário do dia do juízo final, o dia em que uns estarão satisfeitos e outros estarão angustiados, no dia em que cada um terá em suas mãos o resultado daquilo que foi a sua performance na face da terra, o dia em que cada um irá saber de facto o que ele fez, se foi do agrado de Allah ou causou a fúria de Allah subhanahu wa ta'ala, no dia em que cada um irá fugir do outro. Ninguém estará pronto a enfrentar qualquer que seja a pessoa que ele conhecia aqui no mundo. O dia em que terá várias fases, um momento de escuridão, um momento de um sol intenso, um momento em que as pessoas estarão completamente desesperadas, independentemente daquilo que for o resultado, eles estarão prontos a passar de uma fase para outra. Allah subhanahu wa ta'ala, relacionado a este dia, no dia, que é o dia da Qiyama, utilizou ou chamou este dia usando várias palavras no Coran, nomes diferentes para chamar a atenção relacionado a este dia, que é o dia do juízo final, o dia de prestação de contas. Nós, como muçulmanos, como crentes, nós acreditamos que temos um dia, ou teremos um dia, em que teremos que prestar contas de tudo aquilo que nós praticamos. Tudo o que nós praticamos. Conosco estão anjos a registrar tudo o que fazemos, tudo o que proferimos. Estão lá anjos a registrar. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Estão lá anjos a registrar tudo o que nós proferimos. No dia que recebemos o nosso livro de ação, se for na mão direita ou na mão esquerda, a pessoa dirá: Ma li hadha al-kitab la yughadiru saghira wa la kabira illa ahsaha. Que tipo de livro é este? Que mencionou tudo, seja grande ou pequeno, não deixou nada para trás. No dia em que o filho vai fugir dos seus pais, يوم يفر المرء من أخيه, irá fugir do seu irmão, irá fugir da sua mãe, do seu pai, da sua esposa, dos seus filhos. Cada um estará na sua própria situação. Allah subhanahu wa ta'ala diz: o transgressor neste dia, o desejo dele será: يَوَدُّ الْمُجْرِمُ لَوْ يَفْتَدِي مِنْ عَذَابِ يَوْمِئِذٍ بِبَنِيهِ. O transgressor estará pronto a dar como resgate os seus próprios filhos. Oh Allah, leva os meus filhos como resgate. Coloque todos eles no inferno, só para eu me salvar. Pago hoje o resgate, os meus filhos. Leve eles. يَوَدُّ الْمُجْرِمُ لَوْ يَفْتَدِي مِنْ عَذَابِ يَوْمِئِذٍ بِبَنِيهِ وَصَاحِبَتِهِ. Oh Allah, leva a minha esposa, coloque no inferno, eu não. وَأَخِيهِ, o seu irmão. وَفَصِيلَتِهِ الَّتِي تُؤْوِيهِ, aquela família que lhe protegia. Oh Allah, leva a minha família também, coloque no inferno, todos eles, só para eu escapar. وَمَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ يُنْجِي. Se ele tivesse esta capacidade e habilidade e poder de dar como resgate as pessoas todas que estavam aqui na dunya, ele estaria pronto a dar. O Allah, coloque o dunya todo, as pessoas que estavam no dunya, todas elas, coloque elas no inferno, somente para eu escapar deste dia. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Kalla, isso jamais irá
acontecer. Allah chama, relacionado ao que menciona no Corão, relacionado à severidade, o castigo deste dia, como algo grandioso. Allah diz é grande a situação, ou é grave a situação no dia do juízo final. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. No dia em que vires as pessoas parecer que estão embriagadas pelo castigo, severidade deste dia, Allah diz, mas elas não estarão embriagadas. A situação daquele dia que irá colocar as pessoas nesse estado. As pessoas irão clamar pela morte, para que a morte nos alcance. Allah diz: La tad'u al-yawma thuburan wahida, wad'u thuburan kathira. Não invoque uma morte, chamem tantas vezes a morte que vocês quiserem chamar. Isso jamais irá acontecer. A morte provará, a pessoa irá provar a morte uma vez só aqui no dunya. O dia em que todo indivíduo irá receber o seu livro de ação na mão direita ou na mão esquerda. Os felizardos serão aqueles que irão receber o seu livro de registro na mão direita. Este será de facto o felizardo. Ele irá sair completamente satisfeito, regozijando neste momento, completamente alegre. Irá dizer: Ha, o muqra'u kitabia. Venham ler o meu livro, está aqui o meu livro, leiam. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Eu tinha certeza que eu tinha que prestar conta, teria que prestar conta. Esta certeza fez com que eu mudasse o meu comportamento no dunya. Porque eu tinha que passar, ou teria que passar por este dia de hoje, e hoje recebi o meu livro de registro. Leiam, venham ler. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Allah diz: Fahuwa fi 'ishati radiya. Ele estará no descanso, na tranquilidade, na alegria, na felicidade, completamente alegre. Allah depois descreve outro grupo de pessoas. Wa amma man utiya kitabahu bishimali. Quanto àqueles que receberem o seu livro de registro na mão esquerda. Allah diz no outro sura, wara'a dhahri. Quanto àqueles que receberam o seu livro de ação por trás das suas costas. Qual será a situação desses indivíduos? Fayaqulu ya laytani lam uta kitabiya. Oxalá que eu não tivesse recebido este livro de ação. Wa lam adri ma hisabiya. E não soubesse o meu resultado daquilo que eu pratiquei no dunya. Ya laytaha kanat al-qadiya. Oxalá que a morte fosse fim de tudo. Como os descrentes dizem, morreu e acabou. Este dia terá o remorso. Ya laytaha kanat al-qadiya. Que me dera que a morte fosse o fim de tudo. Morreu, descansa em paz. Não é o que nós dissemos? Quando? RIP. Não é isso? Hã? RIP, não é RIP? Rest in peace. You will see what is the peace. Vai ver o que é paz. Não há RIP. Não há RIP. A única coisa que resta é... O que diz a abreviatura? Iluir, não é? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Iluir. Não é? A abreviatura que todo mundo faz. Nós vamos dizer isso. Rest in peace, ninguém vai dizer. Nós não vamos dizer para ninguém rest in peace. Allah é que sabe qual é a situação dele. Podemos fazer um dua para o nosso irmão muslim. Que Allah tenha misericórdia do nosso irmão. Fazemos dua, desejamos o bem para ele. Ya laytaha kanat al-qadiya. Oxalá que a morte fosse o fim de tudo. Ma aghna anni maliya. Era um magnata no dunya. Tinha muito dinheiro. Tinha influências. Eu não tinha medo de nada e de ninguém, porque as minhas costas eram quentes. Eu tinha poder. Nada me afetava, seja auditoria, seja parte da procuradoria, o que fosse. Uma chamada resolvia tudo. Também tinha dinheiro. Ma aghna anni maliya. Se o teu dinheiro
não foi depositado para a conta bancária do Akhirah, de nada te servirá este dinheiro. Mas o indivíduo dirá, eu fiz muita coisa, mas a mim não beneficiou. Halaka anni sultaniya, o meu poder, o meu reinado desmoronou, acabou. Halaka anni sultaniya, será dito, khudhuhu faghulluhu, peguem-lhe, mergulhem-lhe, onde? No inferno. Thumma al-jahim sallu, façam entrar ele no fogo abrasador, o fogo do inferno, aquele que Allah diz, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al-'adhab, a cada vez que a pele queimasse, quando queimar, não é? A pele, Allah subhanahu wa ta'ala no inferno diz, nós iremos dar uma pele fresquinha, novinha, para ele sentir o castigo do fogo do inferno. E o fogo que nós temos aqui, prezados irmãos, foi diminuído não sei quantas vezes comparando com o fogo do inferno. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala menciona isto no Coran para chamar a atenção a todos nós. Usou vários nomes: o dia da assembleia, o dia da aglomeração, Malik Yawm al-Din, senhor do dia do juízo final. São vários os nomes que Allah, Yawm al-Jathiya, tantos nomes que Allah subhanahu wa ta'ala mencionou no Qiyam, e também chamou Yawm al-Qiyama. La uqsimu bi Yawm al-Qiyama, Allah jurou por este dia. Al-Qari'a, o percursor. Mal-Qari'a, wa ma adraka mal-Qari'a, Allah está a dizer, o que te fará saber o que é isso, o percursor, relacionado ao dia de Qiyam. São vários nomes. A pessoa estará completamente aflita, uma fase, e encontrarão, tem também um momento, nós vamos encontrar isso nos ahadith, onde Allah subhanahu wa ta'ala, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam fala de uma condição muito boa para outras pessoas. Allah subhanahu wa ta'ala, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, os felizardos neste dia em que as pessoas estarão todas aflitas, existem pessoas ou existem ações que você pode praticar e você não vai passar por este momento. Você vai ter um momento maravilhoso quando as pessoas todas estão preocupadas, assim como você é aqui no Dunya. Quando as pessoas têm aflição, com uma chamada você resolve o problema, não tem nenhum problema, nada te afeta, nada te preocupa, porque você tem como resolver aquele problema. Allah colocou solução dos problemas que existem lá e nós fomos advertidos relacionados à situação daquele dia, ainda que no dunya. Nós sabemos. Alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah, aqueles que acreditam no oculto. O ghaib está lá. Nós sabemos que isso está lá e nós iremos encontrar. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou algumas qualidades de pessoas que estarão sobre, não é, a sombra de Allah, no dia que o sol estará bem próximo às nossas cabeças, não é, onde cada um estará mergulhado no seu suor de acordo com o seu pecado, não é, e cada um estará desesperado, não é, e que irá desejar ter uma sombra. Allah subhanahu wa ta'ala diz, existirá uma sombra para os privilegiados. Uns privilegiados. Quem são esses privilegiados? Então o profeta sallallahu alaihi wasallam menciona, são sete pessoas, sete categorias de pessoas que estarão sobre esta sombra. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Sete pessoas estarão sobre a sombra de Allah subhanahu wa ta'ala no dia que não existirá nenhuma outra sombra senão a sombra de Allah subhanahu wa ta'ala. O profeta sallallahu alaihi wasallam menciona imamun adil, primeiro aspecto, justiça, direito à justiça. Nós temos direito à justiça, todos nós temos direito à justiça. Esse é um direito fundamental que temos. Imamun adil, aquele líder que é justiceiro. Allah subhanahu wa ta'ala fala tanto, chamou, não é, de tementes aqueles que são
justos. Sei fazer justiça em todas as situações, seja com os teus trabalhadores, seja com os teus filhos, seja com a tua família, seja com pessoas que até não têm nenhuma relação contigo. Mas quando se trata da implementação da justiça, você é imparcial nesta situação. Ser justo. Este é um dos ensinamentos do profeta sallallahu alaihi wasallam, um dos ensinamentos do Islã. Você lutar para que haja justiça para as pessoas todas. Ser justo, não é? O profeta sallallahu alaihi wasallam menciona Imam Adil, líder justiceiro. E todos nós temos um momento em que podemos implementar, não é, esta questão de justiça. Há vezes em que nós nem sequer queremos saber, se não queremos nem ouvir a outra parte, porque uma das partes tem alguma ligação conosco. Uma das partes é nossa família. Esta parte, por mais que esteja errada, você não está preocupado. Mas porque a tua família, você tem de defender. Se trata da tua mãe, eu não posso ir contra a minha mãe. Por quê? Porque é minha mãe. Allah subhanahu wa ta'ala condena isto. A justiça deve ser implementada a todo momento. É tua mãe, é tua irmã, é teu filho, é teu pai, quem for. Se não tem razão, não tem razão. Isso se chama ser justo. Não é? Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqist shuhada o shuhada lillahi bilqist. Os dois lugares Allah chama-nos a atenção para a justiça. In yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima. Allah diz: sejam ricos ou pobres, quando se trata de justiça, a justiça deve prevalecer. Allah subhanahu wa ta'ala diz: ayyuhal ladhina kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillah walau ala anfusikum aw al walidain wal aqrabin. Justiça deve prevalecer, por mais que seja contra vocês mesmos, contra vocês, walau ala anfusikum aw al walidain, ou contra os vossos pais. Justiça deve prevalecer. Walau ala anfusikum aw al walidain wal aqrabin, por mais que seja contra os parentes. Esta é a posição do Islã. A justiça sempre deverá prevalecer. Portanto, Imam Adil, aquele rei ou aquele líder que é justo, estará sobre a sombra de Allah subhanahu wa ta'ala. O segundo, o profeta sallallahu alaihi wa sallam menciona: وَشَابٌ نَشَأَ فِي عِبَادَةِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ. Aquele jovem que passou a sua juventude na obediência a Allah subhanahu wa ta'ala. Juventude. Hoje, aquele que não chila, aquele jovem que não chila, é chamado de nomes. É matreco, é atrasado, tantos que são os nomes. Sexta-feira à noite, dia do homem, vamos lá chilar. Você é jovem, aproveita. Vai chilar, desde que esse chilling não interfira com princípios estabelecidos no Sharia. O Sharia não proibiu você ir passear. Não proibiu, pode ir passear, aproveita, não há nenhum problema. Desde que este passeio não interfira com princípios do Sharia. Portanto, este passeio não quer dizer você tem de ir, tem de começar a consumir bebidas alcoólicas, tem de ir começar a fumar, tem de ir fazer coisas proibidas, porque é jovem, alegando a juventude. Não, em momento algum isso poderá ser feito. Portanto, aquele jovem que foi até chamado de nomes, por quê? Porque não quer ir curtir, não quer ir dar o tal chilling. Ele sabia que eu não posso ir, vou acabar dormindo tarde e vou perder Salat al-Fajr. Eu tenho que fazer Salat al-Fajr no masjid. Ele deixou de fazer essas todas as coisas por Allah. A juventude dele passou na obediência a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala disse: este jovem estará nesta sombra em que as pessoas, no dia em que as pessoas estarem completamente desesperadas. Vários poderiam ser os exemplos que nós podíamos citar aqui a cada parte do hadith. O terceiro, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ بِالْمَسَاجِدِ. Esta narração vem bil-masajid, outra narração vem fil-masajid, portanto com o mesmo significado. Aquele indivíduo que o coração estava ligado ao masjid. Tal coisa, não posso ir por tal chilling, porque vou perder salat al-fajr no masjid. Eu tenho que fazer salat no masjid. Salat em congregação deverá ser feito onde? No masjid.
criar este hábito sempre. Salat deve ser no masjid. Onde você estiver, chegou a hora de salat, tem que estar perto do masjid. Vou fazer o que eu tenho que fazer, o masjid próximo e tal, eu tenho que estar lá para fazer o meu salat em congregação. Salat obrigatório. Deve ser feito no masjid. Aquele indivíduo que tinha o coração ligado ao masjid, este indivíduo também estará sobre esta sombra. O rajulani tahaba fillah ijtamaa alayh wa tafarraqa alayh. Aqueles 12 indivíduos que se amavam pela causa de Allah subhanahu wa ta'ala e pela causa de Allah. O amor por Allah é que fazia com que eles se juntassem e fazia com que eles se separassem. Esses dois também estarão sobre a sombra de Allah subhanahu wa ta'ala. Hoje nós nos amamos, gostamos uns aos outros por algum interesse. Por algum interesse. Até visitamos os doentes, enquanto o Sharia incentivou tanto a incentivar os doentes. Há muita recompensa quando nós visitamos o doente, mas também isso é feito por interesse. Porque ele te ajuda, ele te fez uma coisa boa antes. Está doente, eu tenho que ir lhe visitar. Se não visitar, o que, que ele vai achar de mim? Então, vai visitar, ele vai achar bem de ti. A recompensa é que é bom. Está a fazer por Allah, mas está a fazer para o agrado dele. Então, nós temos que ter em consideração disso. O rajulani tahaba fillah. Você vê alguém, gosta de um alim, porque é dele que você aprende. Gosta de alguém que está a te ensinar. O que for, que te traz algum benefício, que faz com que você esteja mais próximo a Allah subhanahu wa ta'ala. Esta amizade irá beneficiar lá em cima. Os hadiths são claros quanto a isso. Então nós temos que fazer amizade com pessoas, como Abdullah bin Mas'ud dizia, nós temos que fazer amizade com pessoas que vão aumentar, que vai aumentar a tua proximidade a Allah subhanahu wa ta'ala. Estes devem ser nossos amigos. Um dia poderemos já fazer um tema só relacionado a isto, à amizade que nós fazemos. Aquilo que nós achamos, nós temos que ser amigo, meu grande amigo, esta mesma amizade que não te leva para lá, você vai ter remorso no dia de Qiyama. Vai ter remorso no dia de Qiyama. Ya laytani lam attakhid fulanan khalila. Quran diz isso. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasul sabila ya waylata laytani lam attakhid fulanan khalila. Quem me dera que eu não tivesse feito tal fulano de meu amigo. Laqad adallani ani dhikr ba'da idh ja'ani. Ele me desviou do caminho reto, da recordação, depois de esta verdade ter chegado a mim. Ele me desviou por causa de amizade. Faça amizade com aquele que vai aumentar o teu conhecimento, aquele que quando fala te beneficia, aquele que te leva sempre para Allah subhanahu wa ta'ala. Este deve ser o teu amigo. Portanto, aqueles dois indivíduos que se amavam pela causa de Allah, este amor por Allah que fazia com que eles se juntassem e este amor por Allah fazia com que eles se separassem. Amavam uns aos outros por Allah e a zanga também era por amor a Allah subhanahu wa ta'ala. Desobedeceu, transgrediu, fez algo que alcança a fúria de Allah subhanahu wa ta'ala. Este é o motivo, eu não posso mais ser teu amigo. Até que você mude o comportamento. Por Allah, e nisso existir alguma prudência, não é? É sempre melhor nós agirmos desta forma, com hikmah e prudência. Portanto, mais alguns aspectos que faltam aqui por nós mencionar, iremos dar continuidade, inshallah, na próxima aula, para nós não fazermos com que essas conversas sejam muito longas. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a mim e a todos nós a oportunidade de pormos em prática esses ditos do profeta sallallahu alaihi wa sallam. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب